Fala, Crackstars, eu sou o Pedro e ó, já tô aqui pronto porque hoje é mais um vídeo de interclasse. Então, antes de começar o vídeo, já se inscreve no canal, siga a gente no Instagram. O meu é PDT Valentim e do Lucas é Lucas Valentim com dois T's. E galera, hoje é dia de decisão lá na minha escola. Lembrando que hoje vai ser a semifinal, vai decidir quem vai pra final de interclasse. E esse jogo não era nem pra tá rolando porque se classificava o primeiro do grupo e no meu grupo classificou a minha sala e mais outra com o mesmo número de pontos e mesmo número de critério de desempate. Então, não tem como decidir quem vai pra final, então vou fazer mais um jogo pra decidir quem vai pra final contra o outro time que já tá decidido, que é o nono ano, que é o nono C. Então a gente precisa ganhar esse jogo pra gente poder ir pra final, então é isso, bora. Bora, Rola! Bora, Rola! Qual a expectativa pra eliminação? Mano, eliminação não, velho, vamos confiante. Ah, é, chileno! Aí quando sai do bichar, você para de gravar e começa a guerra lá. Olha o técnico aqui. Nosso crack. Vai tomar no cu, aqui é Corinthians, parado. Olha os intrusos aqui, ó. Esse é meu adversário. Cadê o hino do Pelo? Cadê? Tá faltando gente. Boa, vamos contar a guerra pra jogar hoje, rapaziada. Vamos. Aí, cara. Que bancário, isso aí, ó. Time, junta aqui, vou falar a palavra motivadora. Vai, agora. Ô, pera aí, rapaziada. Tá, me dá, tem alguém no banheiro. Pera aí. Todo mundo fecha o olho e olha pro céu. Não, vai, vamos cantar o hino. Fecha o olho aí, todo mundo. Calma, tem que falar a palavra de amor. Vai. No pelo sempre é o meu prazer. É meu maior prazer. Pelo que eu Verde não. Melhor juiz que tem aqui no colégio, só tem eu. Expectativa do banco aí, ó. 1-0. Ele ficou se atentando com a barreira, nem olhou pra bola. Tamo fora na final, porra. Você entra aqui, olha. Oh!
Bora, Nerola! Fecha o gol, o cara vai afobar. Não, cara. Pega aí, porra! Vocês viram aí que a minha sala foi pra final do Interclasses. E ó, lembrando que esse jogo, mano, foi muito truncado, foi 1-1. Foi pros pênaltis. E ó, lembrando que a minha sala não pipocou nos pênaltis. Eu não pipoquei, eu bati muito bem. O Jara bateu muito bem o pênalti. E o Cardoso foi o último lá. Garantiu o pênalti dele, garantiu nossa vaga pra final. Então vai ter vídeo da final do Interclasses pra vocês aqui no canal. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Então esse foi o vídeo, valeu, falou.